Crescimento pessoal. Crescimento pessoal. Deus tocou no meu coração hoje para falar sobre crescimento pessoal e eu quero deixar aqui 2 passos importantíssimos sobre crescimento pessoal. O primeiro passo e muito importante é estudar a palavra. Isso, a Bíblia. Abra sua Bíblia, estude a palavra, pois o livro de Davi, Salmos 119, 105, diz que a palavra é lâmpada para os nossos pés, ela nos guia na direção correta, no caminho correto que devemos andar. Então, o primeiro passo importantíssimo, estude a palavra. Segundo passo importantíssimo, buscar novos ambientes. Às vezes o que está te prendendo, o seu crescimento pessoal, às vezes o que está sendo uma trava pessoal na sua vida, é esse ambiente que você ainda frequenta. São essas amizades que você ainda tem, é esse lugar que você ainda frequenta, que você já devia ter saído daí. São essas amizades que não edificam, que não te levam a lugar nenhum, que talvez você já tenha que ter trocado. Então, se desafie, que 2026 você se desafie. Busque, de fato, novos ambientes. Se for preciso, busque novas amizades. Diga que vai fazer e realmente faça. Não desista, não desanime, porque o desânimo e a desistência não provém de Deus. Isso provém do maligno e ele não quer te ver prosperar, ele não quer te ver crescer. Então, fique atento a esses 2 passos. Fiquem com Deus. Amém.